Bom, queridos, como eu tinha falado no vídeo anterior, eu vim aqui falar agora sobre essa marca aqui, o Mi Band 2. Eu disse para vocês que eu iria analisar com mais calma e tem um feedback dela aqui para vocês. Ontem ela sofreu uma instabilidade, como eu falei no vídeo anterior, só que o vídeo anterior o foco mais foi para que vocês falassem da marca Star Home, que é a linha HTV, um TV S1 e as outras, né, um TV Pro. Mas eu foquei nessa também, que sofreu no mesmo tempo, por coincidência, uma instabilidade, certo? Pois bem, galera, tirando a instabilidade de lado, eu queria aqui ressaltar, se a galera tiver me vendo aqui da Mi Band X, que é um aparelho muito bom, fantástico, com qualidade de imagem linda, eu gostaria que eles revissem uns probleminhas que vocês podem testar aí se vocês quiserem. Qual é o problema, Leandro? Eu gostaria até de confirmar isso com vocês, galera. Por quê? Porque possa ser que tenha um erro nesse equipamento, mas que eu fiz todo o procedimento que eu conheço: limpeza de cache, limpeza de dados, entendeu? Reinstalação de aplicativo. Então eu tive que fazer toda a limpeza depois que ele voltou a funcionar para ver se realmente saía esse bug, mas não saiu. Eu vou explicar para vocês. Eu entrei na categoria chamada Cine Sky. Na linha Cine Sky eu assisti dois filmes, cara, eu já estava empolgado no filme. Gastei praticamente quase 2 horas. Ele tá com esse bug, eu já percebi. O bug é: você tá no Cine Sky e a qualidade do filme é lindo demais, velho. Ele tava funcionando no cabo. E o que é que acontece? Eu tava assistindo, não sei se vocês estão vendo aí, acho que é no Cine Sky 7 ou é no 8. Tava passando Homem-Aranha Longe de Casa, que é aquele que vem os Homem-Aranha de outros universos e os vilões de outros universos, né? Então, gosto muito de ficção científica, principalmente da Marvel. Por isso que eu tenho a Disney Plus, cada Marvel, entendeu? E da National Geographic. Então, meus queridos, o que é que acontece? O filme vai rodando do começo, certo? E vai, vai, vai. Quando chega numa cena que. Tem uma cena lá que, se você já assistiu o filme, tem uma cena que ele chora quando ele perde a tia e ele vê que tudo tá perdido e tal, que os amigos abraçam ele e congela. Quando os amigos chegam aqui, encontra onde ele está escondido, aonde os outros Homem-Aranha chegou, né? E procura, tipo assim, aonde ele está, é esse cenário, é nessa parte. Eu estou explicando para vocês, para que vocês gravem o ponto que ele vai dar falha. Aí, que aqui deu falha para mim, né? Aí quando ele pergunta assim, aonde ele está, aonde a gente pode encontrar ele? Aí aquela outra novinha, a Mary Jane lá, né? Modificada, que era uma, já é outra, né? E o amigo dele, eles vão atrás dele, que já sabe onde ele tá, que ele tá sofrendo lá porque ter perdido a tia May, né? Então, nesse procedimento, quando os amigos acham ele, que abraça, congela ali, meu filho. Congela naquela cena, quando você já tá empolgado que ia ver a briga dos outros Homem-Aranha contra os vilão, pronto, já não tem mais. Ele volta pro início, galera, de novo. Ele congela, passa 1 ou 2 minutos e volta tudo de novo. Vai lá pro início de novo, que descobre que ele é um Homem-Aranha e começa a perseguir ele, jogar pedra na casa dele e dizer que ele não presta, entendeu? Que ele comprou o código mágico, que ele comprou o pendrive mágico. Essas coisas. E outro filme também que eu tava assistindo é um filme de ficção científica meio louco, que a Lua se aproxima mais do planeta e dentro da Lua tem um extraterrestre, uma supernova. Quando também estava assistindo aquele filme, que eles entraram dentro, que começaram a perseguir a nave, congela ali e volta pro início de novo. Fora isso, vamos falar aqui do sistema V-Stream. Na categoria do Cine Sky está com esse problema. Se a marca puder rever isso aí, eu agradeço de coração, tá? Então, o problema não, né? Só foi esse problema diagnosticado depois da estabilidade. Então, querido, o restante funcionou com a qualidade de imagem linda, um funcionamento excelente, estabilidade muito boa. Deu umas travadinhas no Wi-Fi, mas eu botei no cabo, melhorou. Às vezes pode ser interferência que eu não sei se estava em 2,4, entendeu? Ou 5 GHz. Mas o aparelho apresentou só esse problema na parte do Cine Sky. O restante ele está abrindo tudo. Tudo. Se vocês também tiver com alguma coisa que pode ter passado por mim imperceptível, vocês relatem. Tá certo? Então gostaria de ouvir também os comentários de vocês, se vocês têm Mi Band X, Mi Band X, Mi Band X 1 ou Mi Band X 2. Tá certo?
Leandro, eu também encontrei um problema que faz isso e isso no aparelho. Então eu vou avaliar esse comentário de vocês e vou passar um feedback para vocês também, tá bom? Então, queridos, eu conto com os comentários de vocês, vai ajudar muito para que a gente aqui melhore. Graças a Deus aqui eu tenho alguns contatos com suporte, eu posso falar com eles lá para ver se eles conseguem melhorar isso. Passar um feedback também pelo aplicativo, para quem não sabe. Se você estiver sofrendo alguma coisa, você aperta esse botão aqui, ó. Tá vendo esses três pontinhos? Você vai apertar no canal e ele vai aparecer as opções que tá travando, ou tá anormal, o canal não está naquele, entendeu? Coisa desse tipo. Entendeu? Teve uma hora também que eu tava em um canal do AMC e do nada pulou pro National Geographic, daqui a pouco voltou pro AMC de novo. Então acho que foi uma coisa que eles estavam mexendo rápido, entendeu? Na parte da tela lá. Então, queridos, foi só isso. O restante, a qualidade dele realmente é uma qualidade muito bonita, certo? Realmente é uma qualidade estável, certo? E está funcionando muito bem. Eu percebi uma coisa, não sei se vocês perceberam. Alguns canais estão com guia de programação faltando, mas não é todos, entendeu? Caso seja algum bug no meu aparelho, eu gostaria que os comentários de vocês, é aí que os comentários de vocês é valioso, porque eu acredito na sua palavra. Agora, claro, quando a gente vê pessoas inventando mentira, a gente sabe que ali é mentira. Porque o que vale é o que vocês comentam, certo? A maioria. E dois, três ali tá falso. A gente já sabe já que vai sempre existir isso. Hater de estimação. Porque a gente não pode falar mal do aparelho, né? Se falar, eles não vendem. Aí quer atacar o canal do cara. Aqui eu não tenho nada a ver com isso. Inventou de entrar nesse ramo para vender porque quis. Certo? Agora, claro que a gente respeita instalador e também vendedor. Desde que eles também fiquem cada um no seu quadrado. Respeitando o meu espaço, eu respeito dele. E ainda às vezes ajuda vocês até ir lá. Por mais que eu tenha minhas lojas parceiras. Para você ver como eu penso. E olha que dizem que eu sou ruim. Entendeu? Imagine se eu fosse bom. Então, meus queridos, eu gostaria de ouvir os comentários de vocês para que a gente faça uma análise técnica bem precisa. Enquanto isso, eu estou falando dessas marcas à parte, mas eu estou testando a outra. A outra eu estou só para poder passar uma precisão para vocês. Entendeu? Tudo sendo registrado, observado e anotado. Tá certo, galera? Então, querido, desde já, antecipadamente, eu agradeço a todos que deixam o like aqui no canal e a todos que deixam os comentários. Que Deus abençoe e retribua em dobro o que vocês fazem aqui pelo nosso trabalho. Tá certo? Um forte abraço, galera, e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. Valeu!